Amados, o fogo revela, como diz o Fred, escreve, quem é graveto e quem é cobra. Esses 40 dias de jejum e oração vai revelar nessa igreja quem é graveto e quem é cobra. As cobras no fogo pula, o graveto no fogo se endereta. As cobras não gostam de fogo. Quando tem fogo no altar, a cobra, ela pula, se agita. Sabe o que é que eu quero dizer? Jejua mesmo. Algumas cobras na tua família, algumas cobras no teu ministério, algumas cobras nas tuas finanças, elas vão ser incomodadas pelo fogo e elas vão ter que pular fora. Eu estou a profetizar nessa noite na sua vida, aonde havia serpentes que queriam te matar, recebam fogo. Recebam fogo, receba fogo, porque fogo de Deus está separando dois grupos nessa igreja: as cobras e os gravetos. Graveto pega fogo, a cobra foge do fogo. No altar tem que ter fogo, no altar tem que ter verdades. Porque os gravetos, quando escutam a verdade, pegam fogo. Mas as cobras, quando escutam a verdade, pulam fora. E nós não estamos muito preocupados. Sabe por que é que tem muita gente camuflada nas igrejas, feiticeiro com nomes de profetas? É porque não tem fogo. Porque quando os crentes começarem a buscar o fogo, eles vão começar a pular. E eu estou a profetizar dessa Luanda aqui. Tem muitas cobras aí no meio dos gravetos, e o meu Deus vai trazer fogo nessas cobras que estão a dizer são profetas, são pastores, são bispos, porque o meu Deus vai trazer fogo, e essas serpentes vão cair fora, porque vocês são ovelhas do grande eu sou. Se alguém recebe, eu quero ouvir barulho para a cidadela tremer.